espera, espera. Recado de Dona Bárbara para a senhora Alice. Sabe onde ela está? Parece que a Dona Alice sumiu. Desapareceu. Como sumiu, Abelardo? Nós paramos para descansar. Eu estava conversando com a Juliana, os outros se afastaram. Ninguém sabe para onde a Alice foi. Ela pode ter se perdido. Há lugares perigosos na fazenda. Nós temos de encontrá-la, Inácio. Não, com certeza não aconteceu nada demais. A Alice nunca se preocupou com o horário de almoço. Vamos descer, Abelardo. Quem sabe alguém já sabe do paradeiro dela, ou até de repente a Alice já voltou. Você não está preocupado? Por que haveria de estar, Abelardo? Sua mulher desaparecida há mais de uma hora. Ela conhece muito bem a fazenda, monta muito bem. Fui até a porteira velha, nem sombra da Alice. Acho que aconteceu alguma coisa ruim? Não. Por quê? Parece preocupado. Na verdade, estou sim um pouco. Esse clima desagradável que surgiu entre Mariana e Olivia, não vejo motivos para ele estar assim tão aborrecido. Chegou. Alice? Não, ele. Encontraram a Alice? Eu saiba, ainda não. Eu fui até o Rio das Quedas e... nada. Mas, Eduardo... Eu estou muito sujo? Peço a Jesus para ajudá-lo. O que aconteceu? Eu caí. Mas não conte a ninguém, por favor. Fica um pouco encabulado. E a Alice? Encontraram? Senhor Leopoldo, eu fiz o que pude, mas não acredito que tenha sido de grande valia. Primeira vez que venho na fazenda. A moça é da família, conhece bem a região, porque eu acredito que seja um... Ah, que bom. Eu sabia que não tinha acontecido nada de grave para estragar a minha festa. Se perdeu, estão todos comentando. Pouco depois da cabana de caça, eu peguei um caminho bonito que eu não conhecia e eu fui subindo, subindo. Uma vista maravilhosa. Ninguém ficou preocupado comigo, ficou? Melhor você trocar de roupa rápido, Alice. Temos que servir o almoço. Teve alguma desconfiança que eu pudesse não estar sozinha? Não estava. Eu segui o seu conselho. Pelo menos nesse momento já existe alguma possibilidade de eu vir a engravidar. Alice! No meio de um almoço, a casa cheia de convidados. Com a casa vazia, eu lhe garanto que não ia conseguir absolutamente nada. Saber, nem precisa. A senhora sabe o quanto eu adoro o Inácio.